zagueiro deixa ele dominar sem encostar nele, ele fica um pouco perdido. Ele prefere sentir o apoio. Olha, o Alessandro recebeu uma bola, fica na cara do gol! Fez tabela com o Moraes, foi lá na cara do gol, ficou frente a frente com o Marcos. Abriu o placar o Corinthians. Depois ele foi comemorar lá atrás do gol. O Marcos veio falar com ele, agora o Cláudio veio falar. Eu não entendi qual é o motivo da crise, mas estabeleceu-se uma crise entre os jogadores. Ó, Alessandro, Moraes, Alessandro. Ficou cara a cara e mandou pro fundo do gol. Alessandro, camisa 2, abre o placar para o time do Corinthians. Já passamos de 38 minutos do segundo tempo. 1 para o Corinthians, 0 para a equipe do Palmeiras. Boa tabela, Alessandro Moraes. Mas foi isso aí que ele fez, que o Marcos não gostou. Ah, ele foi provocado do Palmeiras, né?